Japonês. Qual o nome disso aí? Tá esperto ele. Esse aí é gostoso, hein? Qual o nome disso aí? Sushi? Ah, já sei, hot. Isso aí é o que você gosta, hein? Hot de Doritos. É viciado em Doritos. É bom mesmo, fala aqui no microfone. Tá esperto. Fala aí, o que você quer agora? É, quer espoleto. Tá esperto, hein? Como é que você vai pedir ali? Eu que vou pedir pra você? Ai, ai. Rapaz, esse aí vai... Já pegou um japonês e agora vai pegar isso aqui ainda? Rapaz, olha só, que a gente tá amassando aqui um espoleto. E tá amassando também japonês. Valeu a pena não falar, hein? Agora pode falar. O que você comeu hoje? Não entendi nada. Mas ele comeu japonês, comeu espoleto. Bem que acabou a brincadeira, senão ele ia comer tudo que tá aqui no shopping.